Dá uma pausa pra cabeça. Não, mas dá mesmo, essa mesmo. Mas não, eu vou ter que filmar tudo. Eu vou começar um monte. Ainda tu quer short, ainda mean time, tipo, é um monte de coisa que não vai ser. Ah, mas essas são coisas são divertidas. Qualquer coisa eu deleto aqui no meio. Que eu fiz.